Obrigado para vocês essa iniciativa que vocês têm para ajudar os que não tiveram nada como eu. Fiquei muito contente com vocês e Bárbara também, que é educadora lá no hospital de Santa Maria. Foi a que deram o primeiro passo. Sim, para vos encaminhar até nós. Ainda bem que estou, ficamos tão felizes. Sim, fiquei muito contente. Obrigado por vocês. Para não acabar também só na Itália, para ajudar também o outro. Claro. Itália. É a nossa missão. Sim. É mesmo. Foi além do que estavas à espera.